uma nuvem de poeira. Pessoas revoltadas com tanto descaso. Se eu soubesse que fosse desse jeito, eu não tinha mandado ele raspar. Não tinha deixado raspar a minha porta. Gastei muito saco, muito pneu. Busquei mais de 10 carroçadas de pneu pra botar ali. Eu e o seu Luiz mototáxi. Ele garrou até hoje, garrou ver, raspou lá e garrou se quer quebrar a rampa de seu Luiz, meu nome, minha rampa eu não quebro. Promessas que não foram cumpridas. Piorou a situação, porque ia raspar, que no outro dia concluí com a pissarra, e na realidade faltou a pissarra, né? E agora nós estamos só na poeira brava. Crianças enfrentam dificuldades para atravessar o areal e chegar até a escola. Mulheres se revezam na luta diária, que é molhar a rua. O drama de quem vive na poeira, gripado e pedindo ajuda. Terra misturada com lixo. O bairro Isaquilândia está parecendo um deserto. E tudo que se vê é poeira, muita poeira. E a prefeitura, seu Antônio, parece que esqueceu, né? Esqueceu no que eles ficaram de vir botar no dia 15 botar pissarra. Nunca botaram pissarra nenhuma. Então vieram fazer só buraco e entulho no meio da rua. Entulho tem demais. O que vocês estão reivindicando? Que eles botem uma pissarra aqui na nossa rua para o melhoramento da nossa rua. Nós estamos precisando de botar pissarra e fazer o meio fio para melhorar a nossa rua. É isso que nós queremos. A gente percebe aqui que a maioria das crianças desse bairro estão gripadas, com o nariz escorrendo. É sobre, só sobre essa poeira. Poeira demais aqui. Poeira demais que a gente não pode abrir o olho. Sair uma hora dessa é difícil olhar assim de uma hora para duas horas, não se olha quase ninguém na rua por causa da poeira. Muita poeira e muito vento. Josélio, morador do bairro, pede providências. Ficou mais complicado, porque antes tinha uns buraquinhos, mas dava pra gente passar, beleza? A complicação agora que foi feita uma raspagem, e agora ficou só poeira pra gente, né? Poeira e muita areia agora, depois eles queriam ficar... Piorou a situação, porque ia raspar, que no outro dia concluí com a pissarra, e na realidade faltou a pissarra, né? E agora nós estamos só na poeira brava. O apelo que você gostaria de fazer? O que a gente gostaria que fosse feito era o que foi dito, né? Que ia raspar e botar a pissarra para melhorar o bairro, né? A situação da gente, né? Nivaldo diz que está indignado com a situação e pede que o problema seja resolvido. Se eu soubesse que fosse desse jeito, eu não tinha mandado ele raspar. Não tinha deixado raspar a minha porta. Gastei muito saco, muito pneu. Busquei mais de 10 carroçadas de pneu para botar ali. Eu e o seu Luiz mototáxi. Ele garrou até hoje, garrou ver, raspou lá e garrou se quer quebrar a rampa de seu Luiz, meu nome, minha rampa eu não quebro. Só depois que coisa. Por causa que aqui tinha areia, mas dava de nós sair aqui, ó. Dava de nós sair, mas hoje nunca mais saímos nada. É muita areia, muita poeira, e ele não gostou. O lixo estava bem, ó. Tinha mais de 5 carroçadas de lixo. Dona Rosa fala das dificuldades enfrentadas no dia a dia, enfrentando esse areal. Muito bem, a situação continua precária, na verdade piorou, segundo os moradores aqui da Isaquilândia. A situação, Rosa, está difícil, muita poeira. Está muita poeira. Quando nós vimos as máquinas entrando no nosso bairro, imaginamos que seria para melhor. Realmente tinha matos ao redor, a noite era muito complicado para sair. Mas aí teve essa abertura de estrada, mas em compensação ficou a poeira. Muita poeira, a tardezinha, sempre a gente está, dos meus pés é cheio de barro, porque a gente tem que estar molhando a rua. E na verdade isso não pode, porque é uma água que nós pagamos, não é isso? É liberado pela AEMA. E aí nós estamos nessa situação difícil. E principalmente no meu caso, eu tenho um menino de 6 anos, e aí como você sabe, essa poeira acaba tendo doenças. Verdade, vamos chegar, chega mais aqui, Rosa, a gente já percebeu que você estava molhando aqui, né? E
Na verdade, isso aqui já se tornou rotina para você. Um horário desse, tem que parar o que está fazendo, para estar morando em frente à minha porta e os vizinhos todos daqui a pouco vão chegar do serviço. E fazer a mesma coisa. Não é que a comunidade esteja inconformada, porque muitas pessoas pensam o seguinte: não, a prefeitura faz e a comunidade não se contenta com o que foi feito. Na verdade, aqui o que aconteceu, na verdade, piorou para a comunidade. Muita poeira, as crianças gripadas todo o tempo. E para ir para a escola aqui, a criançada está enfrentando dificuldade também, Rosa. Está enfrentando. Se sai da porta direto no mototáxi, o pé vai empoeirado. Passa até pela mãe não ter banhado direito seu filho. Então, tem alguns vizinhos que levam para a dos avós e lá eles trocam o fardamento para poder, então, chegar nas escolas limpos, completamente limpos. É isso que está acontecendo. Muito bem, a equipe do São Bento agora, depois de ouvir a comunidade, estamos aqui no bairro Isaquilândia. O trabalho foi feito de terraplanagem. Na verdade, o que restou aqui foi muita areia e sacrifício até mesmo para os motoqueiros que passam por aqui. Dona Ana, a situação está difícil e a senhora todos os dias nessa rotina pega o balde cheio de água e joga aqui para aliviar, como diz mamãe, para sentar a poeira. É, para sentar a poeira um pouquinho, porque está muito poeirento, está quase não aguentando só tanta poeira. Os móveis então dentro de casa? Pode escrever uma carta que está certinho. Agora, dona Ana, eu lhe pergunto, o que que vocês estão reivindicando aqui na Isaquilândia? Não melhorou depois que a rua foi raspada? Ah, melhorou sim, estava horrível, melhorou. Na verdade é possível, melhorou um pouco. Agora tem que melhorar mais um pouquinho para tirar essa poeira. Botar pelo menos a pissarra, né? Botando a pissarra tá bom demais. Sofre mais crianças, idosos? Crianças, idosos, todo mundo gripado. Passa o dia inteiro com o berço seco, só de poeira.